A gente vai tocar uma música agora, chamada Tchau. Sempre pergunto pra você se ainda vai pra voltar. Noite quer de noite, fica preso, alguma vai me segurar. Quero gente mais que nunca, nunca mais vou ter. Te aturar, te entender, cara de segunda-feira. Show de novo? Então, além de amanhã, a gente vai fazer um show mês que vem no Bar Alto. Mas a gente dá mais informações depois. Eu quero agradecer muito vocês que vieram. Toca semana! A gente ensaiou uma semana. Modern Times Girl! A gente ficava brigando com o Chapolin e falava, vamos tocar semana. Eu falava, nem fudendo. Porque eu odeio semana. Vocês sabem, né? Foi o Wallace que achou. Mais de 10, moça! A gente saiu, a gente tocou tudo. Quer tocar de novo, mas... 1932! Tudo que você adicionou, 32, o que vocês preferem? Marinês! Vamos fazer uma votação. A democracia... Ah, uma coisa! Aquela parte vestiu a amarela daquela música, cancela, tá? Nunca mais. Legal. Mas, ó. 1972, por favor, mãos pra cima. Tudo que eu sonhei, por favor, mãos pra cima. Beleza. Então vamos fazer de novo? Marinês! Marinês!